Spider-Man, Spider-Man. Dá um close na bunda. Esse aqui é até bonito, cara. Acho que é o gema. Puxa de baixo. Vai libertar meus pulsos. Vai dar o soco ainda. Começou a apertar? Quem tá falando? Fala um pouco da ignorância. Sabe aquele do bombeiro? Pra escalar, tu bota o pé? Quase. Workshop de nossa. Significado forte. Já não tô vendo? Vai, vai, vai. É, João. Pronto, Cabeçudos. Ah.